E aí, pessoal, eu sou o Bob. Eu sou o Renatinho. E vocês estão aqui no Guitar Shack. Seguinte, pessoal, hoje a gente vai dar continuidade ao nosso último episódio do Red Briton da Tony Ink, que a gente fez o setup econômico, não foi não, Renatinho? Foi sim. Então hoje é o setup extravagança. Segura aí que a gente vai contar pra vocês o que é o setup extravagança. Vamos lá, pessoal. Então é o seguinte, o que a gente quer dizer com o setup extravagante hoje do nosso Red Briton? Você sabe, Renatinho? Não. Então, para relembrar, nós vamos botar o link lá embaixo na descrição do programa, tá? No último episódio a gente pegou o Red Briton, nós ligamos direto num Power Classe D, que é o Granade da Tony Ink, tá? E dali foi direto para um gabinete econômico, né? Aproveitando que vocês estão aí, faz o quê, Renatinho? Se inscreve no canal. Boa, isso você acertou, garoto. Dá aquele like se você gostou, né? Ativa também as notificações, que a gente tem muita novidade vindo pela frente aí e não queremos que você fique de fora. Número 1 também. Segue a gente no Instagram. É isso, vamos lá. GuitarShackBR no Instagram, segue lá a gente, que a gente vai seguir você também de volta. Né? Seguinte, o que a gente vai fazer de diferente aqui, que o Renatinho agora vai fundir os miolos dele, né? Todo mundo está muito acostumado a pegar um pedal de drive e empurrar um Plexi, né? Um amplificador, é o que a gente deveria estar fazendo hoje aqui com esse Plexi que está atrás do Renatinho. Nós não estamos fazendo isso, né? Se vocês olharem lá o Plexi que está lá no Renatinho, ó, tá só o jumper, mas Renatinho põe a mão no jumper e arranca ele fora. Então toca agora pra gente, Renatinho. Então olha só, o que está acontecendo? Como é que é essa mágica que o Renatinho está fazendo? Ele está ligado lá atrás, direto no power, tá? Pelo FX loop. Então a gente está entrando pelo return do FX loop, essa guitarra está limpa lá atrás do FX loop. Então esse som é só o som das válvulas, né? Falar em válvulas, estamos com belíssimas KT66 nesse Marshall daí. Não aguentou, né, professor? Não, né? Tem no pré-amplificador, tem as mulas, verdadeiras mulas mesmo, que é o som característico do Marshall. Então ele tá para a gente poder dizer que ele é um verdadeiro Plexi Baby, é o bebê, nosso bebezinho Plexi, que a gente está usando ele aqui, né? Só que hoje esse drive que a gente pegou aqui na introdução não vem dele, vem do Red Briton, que está aqui do meu lado. Então vou acionar ele e o Renatinho vai tocar para vocês. Excelente. Então, por que que a gente está fazendo isso hoje? Porque a gente realmente está impressionado com esse pedalzinho, a gente acha que ele é um belíssimo Marshall na box, ou não, Renatinho? A gente é maluco também. A gente corta os falar, racha tudo, o bagulho fica doido. Mas realmente, professor, é isso. Quando eu falei aquele meu bordão, não sei, é porque eu queria que você explicasse. Com certeza. Isso. Então, a gente está fazendo justamente isso hoje. O que consiste setup extravaganza, né? É a gente pegar o pedal, a gente, para conseguir tocar junto aqui, nós estamos usando os dois pedais da Tony Ink, que eu estou tocando com o Cold Shot e o Renatinho com o Red Briton, e os dois estão nessa mesinha Mac que está aqui do meu lado, tá? Mas o setup extravaganza que nós vamos botar daqui a pouco para vocês ouvirem o AB lá no final do programa vai ser o Renatinho botando no Red Briton, usando o drive com o Red Briton. Nós vamos botar num belíssimo preamp Neve, que é uma releitura do Neve do 1073, mas tem tudo que ele tem de bom. É um preamp que pesa quase 3 kg e não deve nada para o original do tio Rupert Neve, tá? Eu vou botar a foto aí para vocês desse preamp. Desse preamp ele vai entrar lá atrás no FX Loop do Marshall, e aí a gente está botando no gabinete, nosso gabinete, aí esse belíssimo 4/2 do Renatinho, mas está recheado com o meu precioso greenback, tá ali, né, do Dani Lunardi. Aproveita aí, gente boníssima, assina o canal do cara aí, pô, vou botar o link para vocês também, vale muito a pena, tá? O canal do Dani é muito bom, tá valendo aí, pessoal. Então nós vamos fazer aqui, vamos mostrar para vocês, nós vamos pegar atrás do Renatinho ali, tem uma 335, que é uma guitarra estéreo, e nós vamos ligar essa guitarra ao mesmo tempo nos dois amplificadores, nesse Marshall, e nós vamos botar do lado do Marshall, vocês não estão vendo ali, eu vou mostrar uma foto para vocês, tem um Silvertone que ele faz a mesma coisa também, dá pra gente fazer o bypass do preamp dele, então nós vamos usar o Cold Shot como pré-amplificador, empurrando o power do Silvertone, e o Red Briton como pré-amplificador, empurrando o power da Marshall. Então, fala aí, Renatinho. Então veio assim? Não! Ah, sabia que não, que você fica com o negócio, cara, vai mexendo. Mas realmente, esse Silvertone era o preferido da casa, já foi há muito tempo. É. Né? A gente é de fases. Continua, somos continua. De fases, continua. Estamos numa fase marcha, mas esse é um belíssimo Silvertone. Válvulazinha 6L6, tá? Black plate da RCA, coisa finíssima que tá aí nele. Falante da Jensen, da meados da década de 50 ali, um belíssimo amplificador. Vocês vão curtir. Segura essa 335 aí que o Renatinho vai pegar. Pega ela pra gente, Renatinho. Isso aí, pessoal. Então, como vocês estão vendo, na mão do Renatinho tá essa belíssima Lucille aí, né? Cadu cedeu essa guitarra pra gente poder gravar com ela. E não poderia ter caído melhor no programa de hoje pra gente conseguir mostrar aí os dois amplificadores e os dois pedais numa mesma guitarra ao mesmo tempo, né? Então, como é que funciona aí essa parte estéreo dessa guitarra da Gibson? Captador do braço fica ativado na chave para cima e ele manda o sinal para um dos amplificadores, que é o Silvertone. Captador de baixo fica ativado também e manda o sinal para o outro amplificador, que é o Marshall, né? E no meio é o somatório dos dois juntos, ó, bancada demais, né? Então nós vamos mostrar com e sem o pedal, ou seja, sem o pedal tá ligado direto no power e os dois pedais aqui, tanto o Red Briton quanto o Cold Shot, estão fazendo o papel de pré-amplificação, dando o timbre, né, o drive, toda a complexidade aí dos graves, médios e agudos estão sendo feitas aqui pelo pedal. Vai lá, Renatinho, pra cima! Boa, pra baixo, marcha agora. Agora, por que não os dois limpos e depois sujos? Vai lá, no meio. Que é isso? Altão pra dormir daquele jeito, né? Não tem jeito, né? Uma guitarra fantástica, né? Não, Renatinho? Segura o microfone aí, não dá pra segurar, cara. Tá muito alto, mano. Colado, então é, fizemos, né? O nosso papel hoje aí, acho que foi demais, né? Pra gente agora fechar com chave de ouro, nós vamos fazer o take agora do Renatinho, comparando o Plexi ligado aí no talo, com muita vontade, e o Red Briton também. Nós não vamos dizer qual é a nossa preferência, o que ficou melhor, né não, Renatinho? Claro. Nós simplesmente vamos largar aí o A e o B pra vocês, então segura aí, pessoal, Plexi, segura aí o Briton e posta lá nos comentários qual ficou melhor, se foi o Plexi ou o Briton. Vai lá, Renatinho, pega aí.